Yeah, first 2K, quando nem tá na base. 17, dormindo FPS. Vai passar o stage, vai com skin no game. Igual no código, pulando antes, carregar o print. Vai contar que é minha mania, chorando no meu dente. Tem mais um planeta de nível, com essa persistente. Focado no money, muda de nível, meu time no dente. Tomando pulo, não aguento com o time, nós deixando a lente. Play já dá zoom. Eu nem vi de baixo, na lobby minha conta é full. Mano, eu sou da Ásia, mano, eu sou ninja da Kabum. 24 horas lá jogando no meu mundo. Igual no videogame, ninguém ganha no meu mundo. Igual no videogame, ninguém. Não, não, não. Cash na minha conta, player, vira só mais um. Cash na minha conta, player, vira só mais um. Fuck for quem na main, não fiz código. Aumentei esse salve, sem mistério. Muitos duvidaram, só que o jogo virou. Passamos de fase, eles ficam de fogo. E me lembro bem, que antes não era assim. Do lado de quem? Investi em mim, sei quanto confiei. Trocando de skin, atrás do que busquei. Foi assim que eu me achei. Sempre só perto do que? Foi assim que eu me achei. Turno acima da média, assumi a rédea na minha própria vida. Essa foi minha estratégia, minha válvula de escape foram as batidas. É ter meu próprio destino na mão, é sentir que transbordo o que me cabe. Nada se sabe, mas sei que mudei de vida do dia pra noite, como se apertasse um botão. Pensando bem, não do dia pra noite, saía pra trampar, nem era dia. Quem me conhece sabe a correria, na barriga da mãe eu já era uma artista. Quando criança eu sonhava em ser uma, na adolescência quando acreditei. Foi quando me joguei para as batalhas, no sonho de ser o que eu já me tornei. Selecionada pro álbum mais foda como a Cardi B. Ainda ouço desses mesmos manos como eu consegui. Depois que cheguei no topo eu nunca mais saí. A number one em todos os lugares desde quando eu decidi. Levanta a cabeça e inicia o jogo, todo dia é igual uma partida. Uma nova chance de apertar ok, mais uma chance de mudar de vida. Procure conhecer o underground e observe as batalhas de rima. A cena vai além do mainstream, somos jogadores em todas as esquinas. MVPs entre manos e minas, cada um na sua modalidade. Correndo em busca do que acredita, superando os níveis de dificuldade. Criatividade é habilidade, eu uso a minha de um jeito comum. O meu squad não perde o combate entre Butiz e Calteiro, eu sou 01. Sempre só perto, ok? Foi assim que eu me achei. Sempre só perto, ok?